Talk TV. I love it. Olá! O Fox Sports acabou de emitir um comunicado oficial que formaliza a parceria do canal com o Sport TV na transmissão dos jogos da Copa do Brasil a partir desse ano. Esse acordo vale até 2021. Então agora metade dos jogos é exclusividade do Sport TV e a outra metade do Fox Sports. De acordo com o vice-presidente sênior do canal Fox Sports, Eduardo Zebini, esse acordo ressalta a importância e o crescimento do canal, que é o segundo em audiência no segmento esportivo. Continue com a gente aqui no Talk TV. Talk TV. I love it.